Olá, amigos, inscritos e membros do canal Xporque Rasca Sombrades. Tio Spook aqui novamente. Eu sei que muita gente me xingou nessa pausa. Ah, tio Spook, você fala demais, que saco, eu não aguento mais esse canal. Ah, mas eu adoro, viu? Vou continuar assistindo. É assim mesmo que funciona. Vamos lá, vamos continuar vendo o seu Crovis com essa ideia de atrair energias da casa do seu Renato Garcia para a sua casa. Novamente, eu não ensinei nada a respeito disso para o clone, então eu não sei o que ele vai fazer, como ele vai fazer, então a gente vai ver em tempo real, ok? Espero dessa vez a gente não tenha intervenção do demo, do cramonhão, del diablo, o senhor dos infernos, com relação ao seu filho, o capetinha, macumbinha, tá bom? Cadê minha lapiseira? Vamos ver se a gente consegue entender o que está acontecendo a partir de agora. Olho na tela! Os problemas? IPVA, IPTU. Tentar atrair, não, brincadeira. Os espíritos que estão lá na casa, pra cá. Bora, vamos ver. Pra cá, vocês não sabem, eu tô um pouco mais sensitivo. Então, tipo, eu tenho mais percepções de quem realmente. Tá tendo um buzinaço aí fora? Ah, não, é a música do clone. Pode estar aqui. Vou atrair de novo. Mas tá tendo buzinaço, né? Força. Vamos ver se consegue. Tá. O clone ele ficou um pouco mais, vamos dizer assim, consciente de certas presenças ao seu redor. Quando ele fez o Ouija na casa do Christian Figueiredo, ele estava bem mais assertivo do que quando a gente faz remotamente, tá? Então, claro, todo o ambiente, toda a estrutura, a segurança, estando com pessoas que sabem o que estão fazendo, então toda a parte da segurança estava bem assistido. Então faz com que a pessoa se sinta mais confortável, mais confiante com relação ao processo. Mas, quando estamos sozinhos num ambiente como esse, a insegurança é muito grande, porque a gente não sabe o que vai vir, ou como vai vir, e o que pode ficar em nossas casas mediante a esse exercício que somente o clone está se submetendo, uma vez que eu não sei o que e como ele vai fazer, né? Meu amigo Renato. É. Venham até mim. Não veio da casa do Renato. Por enquanto, tem um espírito sem aí, mas não é da casa do Renato. É do ambiente. Isso que é o problema. Quando a gente... Imagina o seguinte. Até quão longe você consegue arremessar uma pedra? Ok? Obviamente, a gente imagina sempre que a gente vai arremessar muito mais longe do que a gente consegue arremessar. Você vai lá e arremessa a pedra. Só que essa pedra, de vez e tão longe, ela acaba ficando perto. É a mesma coisa de até onde você consegue projetar fortemente a intenção do seu pensamento e fazer com que esses pensamentos sejam atraídos novamente para você por um efeito bumerangue. Então, assim, o que apareceu agora no quarto do clone não é da casa do Renato, tá? Mas apareceu pela exatamente essa questão da ideia do clone. Eu quero atrair espíritos. O fato dele falar quero atrair espíritos da casa do Renato não necessariamente implica que ele vai atrair energias da casa do Renato. Até porque o processo, quando a gente faz dentro do budismo, do hinduísmo, das escolas esotéricas, ele é muito mais amplo só do que esta, vamos dizer assim, essa simples intenção da forma pensamento. Existem vários processos, várias formas de você atrair esses seres. Então aqui nós temos um espírito sim de uma mulher que permanece de pé observando o clone nesta lateral. Então é como se fosse realmente o lado direito dele,
está de pé observando. É da casa do Renato? Não é, tá? Mas está aqui. Ela está aqui. Ela está aqui observando ele. Nossa, teu encanamento faz esse barulho. O que acontece com relação a estruturas de casas, tá? Como ele está colocando, existem seres que interferem nos encanamentos. Eles interferem mais na parte elétrica da casa. Por que que às vezes dá infiltração e essa infiltração se justifica por energias, tá? Imagina o seguinte, imagina uma grande esfera de energia densa. Essa esfera de energia densa, ela permanece num canto no seu quarto. Essa esfera, ela vai agir na parte elétrica dos sistemas do seu quarto, claramente em decorrência a esta vibração que ela emite ou emana, perante a parte elétrica que está passando fios na parede e objetos como computador, outras coisas. Ela vai criar um efeito, um pulso de energia que vai causar, vamos dizer assim, um mau funcionamento de certos objetos. É factível? É. Sobre encanamentos, a infiltração acontece sim, tá? Agora, encanamento por si só, por exemplo, eu nunca vi espírito batendo em encanamento, mas a infiltração ela é factível porque eles conseguem, pelo que eu entendo, tá? Eles conseguem afetar as estruturas de uma casa. Eu já peguei várias casas que estavam em ruínas por causa desse excesso de energia de diversas entidades que estavam sob aquele teto. A vibração faz com que as estruturas, a matéria, ela tenha impactos com relação a isso. Mas, de novo, precisa tomar muito cuidado com essas interpretações. Porque, como eles não são visíveis e não têm ferramentas e objetos que mensurem a intensidade dessa energia, a gente realmente cria uma tese baseada nesses princípios de que o que observamos na casa das pessoas. Quando a gente vai, eu chego e falo, esta parede aqui teve infiltração. A pessoa fala, mas como é que você sabe? Porque era uma parede que estava submetida a esses, vamos dizer assim, essas esferas de energia, ou esses seres que estavam mais densos neste canto. Então a gente começa a traçar uma correlação, mas claro, isso é uma coisa que precisa ser muito detalhada, precisa ser escrita, documentada, entendida e compreendida. Uma coisa que não vai, nunca vai acontecer, mas... Na verdade tem um que é uma mulher que está aqui de pé, só. Não é da casa do Renato. É. Não é um homem. É uma mulher, ela está de pé deste canto e ela está mais ou menos 2 metros de você. Somente isso. Não tem um homem aí, tá? De novo, clone não tem obrigação nenhuma de ser assertivo, uma vez que ele está aprendendo pouco a pouco sobre a espiritualidade, sobre desenvolver essas percepções, tá? Isso é absolutamente normal, às vezes nós não estamos seguros, ou não estamos num dia bom, ou realmente a gente precisa se concentrar um pouco mais. Mas o que a gente tem aí não é um homem, é uma mulher somente. Ela está aqui observando ele. Engraçado, quando eu fiz a análise do clone da casa dele, quando ele se mudou, eu tinha relatado uma presença de uma mulher que estava vagando pela casa. O que torna factível essa ideia, tá? Eu lembro que quando a gente fez o Ouija via remoto e ele identificou uma mulher que havia entrado dentro da casa dele, existia uma outra que estava na escada. Então, provavelmente, é esta que está sob a casa dele, tá? Ela vaga pela casa e pelo bairro. Ela não está presa à casa. Ela tem uma liberdade de ir e vir grande. Mas ela tem um lado incisivo forte. É um espírito extremamente raivoso que está sobre a casa do clone. Ele pode afetar a relação clone-Carol? Pode. Pode transformar um pouco mais irritado,
menos tolerante dentro desse relacionamento. Ia ser legal se a boneca tombasse sobre ele. Plau! Você veio da casa do Renato? Não. É, não veio. Tá sujo aqui. É. De novo, esse é um processo de comunicação que ainda precisa ser mais assertivo, tá? O que tá na casa do Renato Garcia... É um obsessor extremamente forte que está agindo sobre a matéria do Renato, ou seja, sobre os carros, sobre as motos, sobre o sistema de locomoção e pode levar o Renato ou pessoas da casa dele a terem problemas com as pernas, quadril, quedas, batidas, dentre outros problemas que a gente identificou quando fez a análise da casa do Renato. Aqui nós temos uma mulher que está presente aqui, tá? Mas ela não veio da casa do Renato Garcia. Então, de novo, o clone não tem obrigação de ser assertivo dentro desse processo, uma vez que a arte de se comunicar com espíritos é um processo gradativo de aprendizado, tá? Não é bem assim, estala o dedo e fala, nossa, eu estou falando com algo do além, olha só que legal, não é mesmo? Comecei um processo do nada? Não é assim, existe um caminhado muito grande para esse tipo de... comunicação, desde concentração, até mesmo a ideia realmente de trazer palavras mais assertivas, emoções, pensamentos que advenham desses seres. Olha que legal. Não, mas, de novo, ela tava colada. Tipo, que você apontou exatamente, quer dizer, eu falei, pô, ia ser legal se a boneca caísse e caiu a faixa. Tá, não, provavelmente tinha uma cola, alguma coisa assim, e aí a cola, ela, pelo calor, a temperatura do quarto deve estar grande, ela cai, tá? Não foi um espírito que derrubou. Eu, aqui nesse quarto... Eu tenho que fazer algumas pausas agora nas gravações, porque eu tenho duas luzes gigantescas de 135 watts, que em 10 minutos de gravação eu começo a transpirar. E o ar-condicionado aqui, o ventilador, ele traz algumas poeiras e pega meu nariz. Quando eu viro, ele está diretamente a mim. Esse calor gerado pelas lâmpadas faz com que os quadros que estão nas paredes, inclusive esse do Doutor Estranho, caiam. Por quê? Porque a cola, ela aquece, dilata... E, obviamente, não segura mais o quadro. Esses daqui estão pregados, mas esses daqui dessa parede, do meu lado direito e atrás de mim, não. Então, cai o quadro, tá? Isso aconteceu. Eu perdi um dos quadros do Caça-Fantasmas que estava nessa parede porque a cola não segurou mais. Por causa da dilatação do calor, tá? Então, aqui, assim, isso aqui não foi um espírito. Eu gostaria que fosse, ia ser muito louco se fosse, mas não foi, provavelmente a dilatação por causa do calor, mas muito legal, olha lá, muito legal, tá, muito bom, muito bom. Tá gravando? Gravou, filho. Legal, mas... Tá do seu lado direito, ela tá aqui. Ela tá aqui, clone. Ela tá forte sobre você, cara. Se concentra. Se concentra nesse lado direito. Ele está aqui comigo no quarto. O que ele quer? Existem certos espíritos que têm uma certa consciência e podem ser utilizados para um processo de comunicação junto ao tabuleiro Ouija. Porém, a grande maioria dos obsessores
não possuem mais a capacidade de se comunicar assertivamente. Já que a consciência ela vai regredindo e o instinto se sobrepõe a isso. O instinto de ainda permanecer vivos mesmo depois da morte. Tá? As necessidades do apego, de estar presentes, da conexão com as suas necessidades mais básicas relacionadas ao mundo da matéria, ou seja, tudo que está ao nosso redor, como já foi explicado na primeira parte do vídeo. Então, assim, esta mulher que está exatamente no quarto do clone, ela não pré-estabelece condições de comunicação. Ela tem muito mais raiva, ela transparece muito mais uma agressividade do que você querer acalmá-la para depois entender. Isso não existe, isso existe no nosso mundo, né? Ou seja, junto ao mundo da matéria, você pode se comunicar com as pessoas que estão enraivecidas e pré-estabelecer uma condição de calma, vamos respirar, vamos conversar. No mundo espiritual isso não acontece, tá? A mente fica agitada, o comportamento do indivíduo no pós-morte muitas vezes fica agitada, por quê? Porque ele não reconhece a sua morte e ainda acredita que está vivo. Então a mente fica insegura. Você não vai conseguir, ela não se comunica. Em algumas horas você vai perder o elo. Tá vendo? Ele perde o elo. Então, assim, você percebe que a cara do Kravis, do nosso queridíssimo Mamacumbetes, é como se o elo tivesse cortado. Por quê? De novo, para você poder pré-estabelecer essa condição de comunicação com os seres do mundo espiritual, você tem que estar muito bem, tem que estar realmente seguro, você tem que estar assertivo, você tem que estar apto a ser o que eles chamam de vessel, né? Ou seja, o receptor desta energia, para poder pré-estabelecer essa comunicação, né? Tá vendo? Quebrou o elo. Tá tendo muito barulho aqui no quarto. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Não. Mas vou tentar chamar de novo. O homem não tá mais com a gente. É, não tem um homem, é uma mulher. Ela está presente aí. Mas é que você perdeu o elo porque você se distraiu. É normal isso. É um processo exaustivo esse tipo de coisa, tá, gente? Tem algum espírito que veio da casa do Renato que esteja aqui comigo hoje? Não. Você tem um espírito que está na sua casa e que está mais incisivo sobre você. Sangue bom. Apareceu escrito sangue bom. Um espírito sangue bom, tá ligado, mano? Aqui é um espírito sangue bom. Legal a trilha sonora dele. Tan, tan, tan. Olha que legal. Você é o espírito que tá com a boneca? Aí eu já não sei, eu não vi os episódios da boneca do Renato Garcia. Eu não sei. O que você quer? Sangue, né? É um espírito de um vampiro, então, que está junto à boneca. Vamos ao Globo Repórter. Oh, olá! Boa noite, tudo bem? Eu não vi os episódios da boneca do Renato. Mas tudo bem. Eu não sei dizer se realmente a boneca tinha alguma coisa ou não. Nossa, pessoal. Olha os pássaros, que legal.
A camiseta dele é o boneco Chuck, agora que eu vi. Mas ele não tá aí, quem tá é a mulher. Não sei perguntar, eu tenho algumas habilidades que é trazer. Não sei se eu tô conversando realmente com o espírito. Eu acredito que o primeiro homem, sim. Esse eu não tenho certeza. Essa pessoa que tá aqui, eu não sei o que tá aqui. Mas o homem que apareceu aqui, ele tava lá na casa. Tô falando na casa? Eu não sei o que perguntar. Já foi isso aqui, caramba. Arremessou longe. De novo, o clone está um pouco inseguro dentro desse processo e tal. De novo, ele não tem obrigação de ser assertivo, ele está aprendendo, ele está começando a conhecer e tudo mais. As perguntas que geralmente são feitas junto a essas entidades espíritos são coisas muito mais básicas. Você não precisa perguntar nada complexo, tipo, você já esteve em Quixeramobinal, você... era de Carapicuíba, sabe? Essas coisas você não precisa perguntar dessa maneira. Você tenta buscar realmente se conectar em termos de pensamento e emoções junto a esses seres, para daí sim simplifique o processo de comunicação, uma vez que você se torna um veículo de conseguir captar as percepções, as imagens e as sensações. Então fica mais fácil para você entender o que está acontecendo. Não é interessante ficar ali se penalizando, fazendo um inquérito, né, policial sobre o espírito e tentando comunicação por meio desse tabuleiro. Você quer passar alguma mensagem? O espírito que está aqui comigo. Você quer passar alguma mensagem? Que será a mensagem do espírito? Sangue? Não, suado. Sua. Boa. Vai querer mal educado. Bom. Boneca. Mas qual delas? Tem vários. Sua boneca. Adeus. Mas qual delas? Você tem uma coleção. Mas já deu adeus, então? Deu adeus aqui, só. Então. Pelo visto aqui vai ter uma continuação, hein? Ela será sacrificada pelo Senhor dos Brinquedos. O cara não quer papo. Não quer papo, não quer falar com o Croves. Se fosse você, reclamava teu pai lá pro Caramonhão pra dar um pôr nesse espírito. Será que a sua boneca vai virar a moradia desta criatura? Só. Tem muitas coisas no mundo espiritual que às vezes a gente precisa só esperar. Tá bom.
Park Brothers Incorporation, porque Salem. Isso na nossa vida, legal, o tabuleiro. Volta para o mundo espiritual, para algum espírito. Exemplo, qual que é o número da Mega Sena, exemplo. Ia ser legal se desse, né? Não seria justo para o futuro, então tem muitas coisas que eu não posso perguntar, porque eu preciso esperar. Essa é a lei da vida, entende? A trilha sonora é muito boa, né? Olha, música, que legal. Porra, mas bate na câmera assim? Porra, não faz isso, menino. Bom, é o seguinte, de novo. O que apareceu lá e que está presente na casa do clone é um espírito de uma mulher enraivecida e furiosa. A arte de trazer e atrair espíritos é uma coisa muito mais delicada e requer muito mais, vamos dizer assim, força em termos emocional e mental para que a gente consiga arbitrar entre quais seres atrair, quais seres querem se comunicar, expurgá-los depois de trazê-los. Então, são processos e ensinamentos que advêm de escolas místicas esotéricas do Oriente. Dificilmente uma pessoa vai ter essa possibilidade de arbitrar sobre a existência desses seres dentro de sua casa. Ou seja, você não, você é muito feio. Ah, você já é mais bonitinha, pode entrar. Mas vem, eu topo ser obsidiado por você. Isso não existe, tá? Então, de novo, existem muitos estudos e requer muita prática, muita habilidade, muito bom senso para poder lidar com esses seres, tá? E poder retirá-los. Que eu acho que o melhor do que trazê-los é retirá-los, expurgá-los, fazer com que eles sejam redirecionados novamente a um processo de reencarnação, como a gente faz aqui no canal Spookhouse Casambrades, tá? Mas, de novo, o clone não tem obrigação de poder ser assertivo, ele está aprendendo, está engatinhando dentro desse processo do mundo espiritual, assim como muitas e muitas e muitas pessoas também, tá bom? Então é isso, foi legal o vídeo, gostei, achei bem divertido. Demo, não precisa mais me dar aqueles sustos de ficar aqui falando Rodrigo, Rodrigo, tá? Não precisa, já entendi o recado. Mas é isso, como recadinhos finais, bom, todo mundo que sabe que eu, Rodrigo, sou um terapeuta, um psicoterapeuta alternativo, licenciado nacional e internacionalmente, por institutos que me habilitam, me capacitam para que por meio de técnicas alternativas a gente consiga ajudar complementando a medicina tradicional com relação aos tratamentos físicos, emocionais e mentais, e aí sim nós entramos com critério espiritual, limpezas de casa e limpezas de áreas comerciais. Tudo isso deve ser solicitado em um único endereço de e-mail. Não é Instagram, não é Salonguinho, não é telefone celular, nem WhatsApp. É um endereço de e-mail chamado limpezadecasas@gmail.com, onde você vai lá encaminhar em poucas linhas o que está acontecendo com você, e aí será passado um orçamento mediante essa prestação de serviço, e lembrando que tudo é feito à distância. E, obviamente, novamente, cobrado, ok? Lembrando, eu não sou GPS de chave de carro, gato, cachorro desaparecido, pai que saiu para beber e não voltou nunca mais, ou mesmo faço talk show com pessoas falecidas. Nós não realizamos nada além do que foi dito em termos de serviços. Tratamentos para as enfermidades, limpezas de casa e limpezas com a análise de casas, caso vocês queiram, ok? Então, são só esses fatores, esses três serviços que prestamos. Bom, para aqueles que querem ajudar o canal, nós temos dois sistemas de doação. Um deles é o programa Seja Membro, que você clica aqui abaixo, torna-se membro do canal e doa R$8 para que a gente continue firme e forte aqui na plataforma, com vocês como membros e, obviamente, parte integrante aqui, participando financeiramente, nos ajudando. E o sistema PayPal, que também encontra-se aqui abaixo, é só copiar esse link, jogar no seu navegador, e aí você pode doar qualquer valor que isso possa também, aí fazer uma grande diferença para nós. E por último, nosso site casasassombradas.com.br, com muita coisa legal para vocês. Vejo vocês nos próximos vídeos e bons sustos a todos nós.